água. E eu realmente tô com medo de queimar essa câmera. O carrinho do bujão tá ligeiro aqui, 110, 120, 130. Caraca! Tá ligeiro o carrinho do bujão, viu? maluco! Povo louco! Agora baixou pro 80. Você também, né? Você é doido? Agora eu vou passar por tudo, spoiler, não vou ficar aqui levando água na cara. É sempre assim, quando eu tô pra viajar, vou parar aqui porque não vai dar certo não, vou queimar a câmera. Vou queimar a bichona, rola não. Vixe, segura essa imagem. Segura essa imagem aí. Tudo embaçado, louco! Tudo embaçado! Pois é, galera! Espero que melhore pra vocês a imagem, porque embaçou legal, viu? Temperatura da câmera, mas o tempo, a água na case. Mas é isso mesmo, olha o jeito que tá lento, se liga, ó. Mas é isso, tá piscando, tá gravando essa bexiga. Acho que dá pra ver alguma coisa, né? Se tiver dando beleza, se não tiver beleza também. Poxa, essa pista é toda irregular, essa pista fica pulando aqui, ó. O cara acha que é o pneu, mas não é não. Ó, ó, fica assim, ó. Ô galera, será que vai desembaçar esse negócio pra vocês, hein? Fala sério.
cidade? Ah, tá começando a desembaçar. Ai, danado. Bora, galera. É nóis. O Xenon tá com... o baixo tá com um probleminha no encaixe, ó. Acabei de perceber. Eu fui ligar ele agora, ele... É uma ambulância? Eu fui ligar ele agora, ele deu uma... Deu uma osciladazinha, não quis ligar não. Tá chateada. Vou ver esses fios. Dá uma olhada nesses conectores depois. Agora o foda é porque a gente bota bem direitinho, né, mano? Eu encaixei tudo bem bonitinho, bem legalzinho. Aí vem uma treta velha louca dessa. Mas é isso mesmo. Então é isso, galera. Deu uma desembaçada. Acabei de ver aqui. Mas eu só vou... Eu só voltei aqui pra encerrar o vídeo mesmo, né? Falar pra vocês a questão do julgamento, não façam isso. O conselho que eu tava dando já me perdi, não sei onde é que eu tava, por conta da chuva. Mas é isso mesmo, obrigado Senhor pela água que o Senhor me manda. Manda pra todos nós. E é isso, né? Depois eu vou olhar esse Xenon direitinho. Esse reatorzinho. E volto com ele aqui. Né? Tudo bonitinho de novo. Aqui foi só para dar uma finalizada e não deixar vocês na mão, né? Que eu tô ligado que a galera dá valor ao motovlog raiz. Dá valor acompanhar o trajeto, dá valor as ideias, dá valor a moto, dá valor o ferro, o trânsito, ficar aí curtindo a viagem também. E tem a galera que não curte, né? Tem um pessoal que... Pessoal que apenas querem as dicas, querem tudo pronto ali. Não curte muito essa vibe de ficar de rolê. Mas é isso, nós filmamos, nós troca ideia. Nós estamos junto com a galera aí. Todo tempo. Embaçada da lente, não vou conseguir. Vocês não vão conseguir ter uma boa imagem não, infelizmente. É isso mesmo. Pois então, galera, fui. Até mais, até o próximo vídeo. Tamo junto.